pegar ele lá do outro lado. Olha o cavalo que ele tá indo, Alexandre. Sancho, é o Sancho. Olha lá, gente. Não, Sancho. Sancho. Ai, meu Deus, o Sancho vai querer rolar, não acredito. Não. Ai, o Sancho. Ai, que bom. Tá até passar em cima dele. Olha o medo dele. Ele é esperto. Ele é um cavalo esperto. Olha lá o que o Sancho fez. Olha lá. É porque quando cava a terra fica fresquinho, né, Alexandre? É. E tá muito calor aqui na nossa cidade. O pessoal tem que fazer deixar like na piscina. Isso, entrar na piscina e deixar like. Ai, por enquanto o Alexandre tem piscina. O Alexandre não tem piscina. Tem? Tem? Tem. Piscina de lama. Vocês viram? Olha lá o Sancho de novo. Ah, não. Olha lá. Ai, de novo. Gente, olha o Sancho fazendo festa, meu Deus do céu. Olha lá, Sancho. Sancho, passa! Não acredito. Sai daí! Quer ver a hora que ele vê o trator? Quer ver ele sair correndo, nem um doido? Meu Deus. Quer ver, ó? É agora, é agora. Ele sabe, olha lá. Ele sabe. Sancho, vem! Oi, ei, sai daí! Vem aqui. Olha, pessoal, que cavalo sem vergonha. Ele tá querendo roubar a cena com o Sancho Panza. Também ele tá com tanto calor, né? Então. Olha lá, vem o Sancho Panza. Acho que ele vem beber água agora. Sancho Panza. Vem, Sancho. Tem que beber água agora aqui, o Sancho Panza. Olha o trator lá. Você deitou e rolou lá, hein? O famoso cabeça de cavalo. Olha a sujeira dele. Ah, agora vai brigar aí. Ei! Ei, vai lá! Cuidado dele, Alexandre! Sai não! Sai daí! Sai, Alexandre, tô falando! Xande, sai! Tô falando! Sai daí, vem pra cá! Você tá na rota dele correr? Nossa, o trator parou! Ah, ele enrosca, né? É. Uau, olha lá! E lá vem o Sancho Panza de novo! E enquanto os dois gigantes vai acontecer! E tudo pode acontecer! E aí eu vou tocar. Ei, Sancho! Olha lá, pessoal. Olha aquilo lá. Gente do céu, olha lá. A velocidade máxima. Desce. Que bonito! E esse foi o dia do trator trabalhando, pessoal. Agora a gente vai ter que ir pra lá, porque os bichos vêm tudo pro lado da gente, os cavalos, daí começou a incomodar ali. Nossa!
Nossa, você viu? Eu vi. Nossa, ele sai fazendo buraco e poeira. Poeira, trator. Olha lá, não dá nem pra ver o trator, só dá pra ver poeira. Eu vou mandar na poeira. Não, Xane. O Alexandre tá coberto de poeira. Olha lá, não deu nem mais pra ver o trator. Acabou o dia, né? Uhum. E o trator vai ficar lá trabalhando, pessoal. E o que o pessoal tem que fazer, Alexandre? Deixar um like e se inscrever aonde? No canal. É isso aí. E o trator teve que parar por causa das vaquinhas lá. Essas vaquinhas daqui são muito forgadas. É isso aí. Tchau, pessoal. Fui. Tchau, Alexandre. Tchau.